Eu penso que está na hora de o Brasil repensar profundamente a questão do saneamento. Nós estamos aí com um ressurgimento da febre amarela, que se dava por extinta no Brasil, lá no Nordeste de Minas, e já há indícios também em São Paulo, uma coisa perigosíssima. Já estávamos antes com o caso da dengue, da chikungunya e da zika, também perigosíssimos, fazendo muitas vítimas em várias partes do Brasil. Isso tem tudo a ver com sujeira, com imundice, com falta de limpeza nas cidades, com rios sujos, né? Então é indispensável que a nossa representação política volte a prestar atenção nesse problema e proponha soluções sérias, de longo prazo, para que o nosso nível de saúde, de saneamento, alcance um estágio razoável para a nossa sociedade.